Pecco. Juninho. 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 Júnior, é pra ele segurar que eu vou no banheiro. Vou no banheiro. Pecão tá vindo aqui, o viado. Pessoal, houve um problema aí na nossa transmissão, mas já conseguimos restabelecer, né? E o resultado do outro jogo aí pra passar pra vocês. É, ficou 2-1, tá? É, o jogo 2-1, ficou Everton Autocar e Coxim é o semifinalista. 3-1. 3-1, tá? Beleza? Obrigado aí. Agora vamos acompanhar Correia Simões de Camapuã e Rio Verde. Resenha de Rio Verde. Nosso amigo Percão aí que vai estar com vocês aí passando as informações, né, Percão? Sim, boa noite, galera. Não aparece você lá não, só, tá, só aparece você, beleza, falando. Ele está, ó. Ele aqueceu, que eu deixei ligado, bicho. Aqueceu e desligou. O celular? Tá, deixa eu falar. Boa noite, galera. Vamos aí agora para a segunda semifinal. Correia Simões de Camapuã versus Resenha FC de Rio Verde, Mato Grosso. O time vai começar um pouquinho desfalcado ali. O goleiro não chegou ainda. Acho que deu um probleminha na estrada. Mas vamos para o jogo. O árbitro da partida, Juninho e Antônio. Torcer para que seja um bom jogo, um grande espetáculo. Tamo junto. Boa noite, Arisson. 3-1 para Coxinho, primeiro jogo, beleza? Jogo, a outra semifinal bastante pegado, teve duas expulsões do time de Coxinho, uma do time do Everton, mas faz parte do jogo. Bora pro jogo. Esse tem tudo para ser uma grande semifinal. O time do Resenha vem forte, vem comendo pelas beiradas. Correia Simões também tirou nas quartas de final o atual campeão, Juventus de Bandeirantes. Agradecer a galera aí que está acompanhando pela página da Aliás no Facebook. O time do Correia Simões que vai começar, Evandro, João Lucas, Gledson, o capitão Lineker e o Rodrigo, número 30. O 29º Jasbo tem a realização da Prefeitura Municipal através da Secretaria de Cultura, Desporto e Turismo, apoio da AASGO. Agradecer aí meu amigo Gilberto da Destaque Net, que se não fosse ele, nós não estávamos aqui ao vivo na página da Aliasgo. Obrigado, Giba, parabéns. Tamo junto. Destaque Net aí, forte na cidade, sempre apoiando o esporte. Beleza? Isso aí, Giba, Gilbertinho, continue assim, meu parceiro, tamo junto. O time de Rio Verde ali vai começar o jogo com o Moisés do gol, na verdade é jogador de linha. O Danilo, Elivelto e o Wesley
e o macarrão número 7. Beleza? Bora pro jogo, vai iniciar a partida. Vou fazer tudo aqui para fazer uma boa transmissão. Correr Simões agora, o jogo começou aberto. Acessar a página da Aliado no Facebook. Olha o Argozão. Thank you.
camisa do time de Rio Verde. Grande jogo, galera. Rafael Berck assistindo aí, não pôde jogar, foi expulso na parte final, né, Rafael? Joga muito, meu guri. Parabéns, né? Obrigado pro assistindo Pedro Henrique assistindo aí. Torcendo pro Correia Simões. Chegou o goleiro. Bora pro jogo. Bora pro jogo, galera. Defesa do goleiro. Ele volta ali, foi errado na bola. Rafael Berck, com certeza torcendo aí pro time dele pra vir jogar a final, né, Rafa? Lá. Fala pro Mengal vir aqui. Aqui agora com o finalista aqui, o atleta da equipe de Coxim, o Naldinho, que vai dar uma palavra para nós. Naldinho, o que você está achando desse jogo aí da semifinal que está rolando? E fala um pouco da sua semifinal também. E parabéns pelo seu time. Obrigado, obrigado, Percão. Eu, primeiramente, agradecer seu convite para participar desse Jagos aqui. Um excelente campeonato, nível bom. E falando da nossa primeira final, um jogo difícil, semifinal. Marcamos bem a equipe do Horto Car. Conseguimos sair com a vitória, mas foi sofrido. Agora, esperar o finalista aí, que tem dois times bons jogando aí. E quem sabe a gente possa conseguir esse título aí. Dá uma almejada com a nossa equipe da CEF aí de Coxim. Aí, valeu, Naldinho. Valeu, um abraço a todos aí. Naldinho aí, pra quem não sabe, foi atual campeão da Copa Morena. Jogo aí, galera, 1-0 pro time do Correia Simões.
cá, pode saber que... amigo Gilberto, se não fosse ele não proporcionar esse momento para nós aí, patrocinar a gente com a instalação da internet aqui, isso não seria possível. Obrigado, Giba, do Destaque Net, do Destaque Móveis. Valeu. Lembrando que o Jardim tem a realização da Prefeitura Municipal através da Secretaria de Gestão de Turismo, o apoio da ASDA. Parabéns. Tá aí conosco também assistindo. Boa noite, Atanásio. Obrigado. Viu aí, né, Atanásio? Ataque do Correia Simões. Fora do Correia Simões. Lineker. Na minha opinião, falhou o goleiro.
ali pro time do meu. Vamos perder o paciente! Thank you.
Acabou o primeiro tempo, 3-2 com o Rio Simões. Boa noite, Sandro. Edinei aí, Santana, meu parceiro. Boa noite, curtindo aí a página. Grande jogo. Wagner, salve, boa noite, meu parceiro. Agradecer aí meu amigo Gilberto, de novo, Destaque Net, Destaque Móveis. Valeu, parceiro, tamo junto. Lembrando que o Jasgo tem a realização da Prefeitura Municipal através da Secretaria de Cultura, Desporto e Turismo, o apoio da ASGO. Ao todo foram 27 equipes, galera, aí um grande campeonato aí, parabéns, alto nível. As 27 equipes de parabéns. E aí, pelo jeito, o time já quer jogo. Já estão os dois times na quadra querendo o jogo. Vamos pro jogo. Guilherme Arão também aí assistindo o jogo, semifinal do Jasgo. Molecada quer jogo, já antes do juiz chamar, já estão os dois times dentro da quadra.
vacilei, velho, toda rodada ele tomou um cartão. Vai jogar macarrão. Boa noite para minhas colegas de trabalho aí, a Neila, a Michele, Dani, Dona Anice, Vanessa Chaves, o meu diretor de esporte, Edwin Diogo, secretária Maria Irene Reginato Ivo. A nossa equipe de trabalho. Machucou o goleiro ali.
parceiro, Paraná. 3-1 pro time do de Coxim, parceiro. Beleza? Sábado, deu 8 equipes no masculino e o feminino, infelizmente, deu poucas equipes, 3 equipes, mas vamos pro jogo, tá? Sábado a partir de 1 hora da tarde, masculino, e feminino, no domingo a 1 hora da tarde, beleza? Lembrando, galera, 27º Jago, 29º Jago tem realização da Prefeitura Municipal através da Secretaria de Cultura de Clube de Turismo e a Feira da Ásia. Abraço aí, Futsal Futuro, assistindo e acompanhando o jogo. Que o Guilherme Manojado
teve 27 equipes, 29 jogos de futsal, 27 equipes. Estamos na semifinal aqui. Já tem finalista, a ECF Coxim. E agora o Correia Simões está ganhando o jogo de 4-2 na semifinal. Beleza? Tudo vai ser um grande jogo aí. Final também. 4-2 Correia Simões, Marcos Vinícius. Abraço. Tem a realização da Prefeitura Municipal. Agradecer aí o nosso prefeito Jefferson Luiz Tomazoni, que está fazendo um belo trabalho à frente da Prefeitura Municipal. E o apoio da, através da Secretaria de Cultura e Gestão de Turismo, pelo apoio da ASA. Um bom jogo, galera. 4-2 Correia Simões. Da grande final, hein? Lembrando que a final ainda não tem a data definida, provavelmente dia 26, sábado, beleza? Mas não temos a data definida ainda, ok? Segunda-feira, dia 21, começa os Jogos dos Servidores Públicos na ABB, beleza? As modalidades individuais e na quarta e quinta coletiva de futebol, quarta e quinta. Final de semana também tem a rodada da Copa Sanago, segunda Copa Sanago RB Transportes, Via Luz Transportes. Abraço pro meu amigo Hernani, um dos organizadores, em parceria com a Prefeitura Municipal, a Secretaria de Cultura, do Fundo de Turismo. Agradecer o meu grande amigo, primo Antônio Soares, também pela transmissão do primeiro jogo, e se não fosse ele, também a gente não estaria aqui, beleza? Filmando aí para vocês, a live ao vivo. Esportes e lazer, estou organizando e aqui tem alguns jogos, mas não tem time, beleza? Tá jogando aqui Correia Simões de Camapuã e Resende e Resenha FC de Rio Verde. Tranquilo? Abraço.
parceria. Porque me cedido aqui a internet para a gente transmitir ao vivo aqui no live do Facebook. Beleza? Obrigado, Gilberto. Tamo junto. StackNet aí. Stack Móveis. Obrigado, abraço. Obrigado, Gilberto. Esses 2 minutos aí final vai ser
Eletrizante. Vamos para o jogo, vamos para o sistema de máxima. Olha o Diogo assistindo.
abraço. O trem pegou aqui, 4x4. Pênalti. Correia Simões, faltava 2 minutos, estava ganhando de 4x2. Resenha fez 2 gols pro goleiro Lima. Não pro próprio goleiro Lima. Jogaço. Thank you.
sábado, acho que dia 26. No sábado. Vocês cada um falam uma coisa? Você não sabe de nada. Nem a cidade. Você não sabe de nada. Marcão, volta pro time da base. Manda no Face pra nós saber a última final. Eu pergunto pro Nick, ele responde nessa da bolsa. Marca meu número aí. Cuidado, hein? Você tá ao vivo aqui, ó. Parabéns aí do equipe. Um grande jogo aí, Resenha ganhou nos pênaltis. 3-1. Beleza? O cara chutando o portão, ele não pode ser treinador do cachorro. Não. Mas aí que o treinador lá vermelho chutou. Agora foi expulso. Parabéns aí a equipe do Resenha, a equipe do Coxi. Lembrando que foram 27 times. E a equipe do Coxi e Resenha fará uma grande final, beleza? Lembrando que a realização do 29º Jasgo é pela Secretaria de Cultura e Prefeitura Municipal. Apoio à Asa. Agradecer meu amigo Gilbertinho, que cedeu a internet aí para cobrir esse evento, fazer a live ao vivo aí no Facebook, na página da Liasa. Meu amigo e primo Antônio também, se não fosse ele, não teríamos conseguido. Abraço, Antônio, os árbitros da partida aí, Juninho, Gilson, Dilo, Marcos, Caloto, beleza? Obrigado aí, Destaque Net, meu amigo Gilbertinho. Agradecer a todo mundo aí, a torcida. Parabéns. Você viu aí, Pedro? Mulher me cornetando aí, mas é assim mesmo, tamo junto. É minha parceira. Alivia aí, Pedrão. Forte abraço! Ainda? Não vai parar, não? Parou? Não, ainda não. Aí conclui.